Presidência, chamo os trabalhos à ordem e quero ouvir a deputada Marta Rocha. Presidente, esse projeto foi apresentado por mim e pela deputada Alana Passos numa situação muito específica que acontece. Aí queria pedir para o deputado Márcio Pacheco prestar um pouquinho de atenção, que a gente tem verificado e quinta-feira nós vamos estar diante desse fato novamente. Nós escrevemos um projeto e temos o nosso projeto vetado. Outras pessoas escrevem um projeto muito semelhante e tem o seu projeto sancionado, e nós vamos vivenciar, a deputada Renata Souza, que capitaneou essa discussão do projeto, da questão da prioridade no atendimento ao esclarecimento dos homicídios de crianças, é também feito isso. Então, nós estamos reapresentando, mas num acordo aqui com o deputado Márcio Pacheco, nós vamos retirar, aguardar a questão do veto que está sendo discutida na próxima semana e reapresentaremos em seguida. Eu quero muito agradecer a parceria com a nossa queridíssima deputada Alana Passos. E agradecer aos meus companheiros que retiraram as 9 emendas, entendendo a importância do tema. Muito obrigada.